aqui de novo. Quem joga aqui no Kashima tem que entender, não tá aqui de passagem para marcar algum nome.4万5000人の人口の町で片田舎でしょ。それ誰だって一番端っこに置くでしょ。69無理だって言われたんですよね。ある人口過疎の田舎町に弱小サッカークラブが起こした奇跡。全く考えられなかった非日常がここにあるんだっていう。神の啓示に導かれるように集まる才能たち。Tinha um espírito, botava um espírito ali de vencedor, não. Aquela atmosfera toda em Kashima é... O levou a uma relação muito forte com o Kashima. Porque se nós não ganhássemos o jogo, não ia adiantar nada. Anfang die Ära von Kashima. Show-Li-O-Motome-Zuzuke-Te-Tsukanda-Kazukazu-No-Eiga-To-Tenkai-A-No-Chi-A-Li-So-To-Genjitsu-No-Hazama-De-No-Gaku-Kuno-No-Hibi-San-Zen-Jikan-Ni-Oyobu-Chi-Mu-E-No-Mit-Chaku.時代を彩った名プレイヤーたちが語る歴史の一幕。Eu acho que a história tem sempre que ser bem contada para quem vier para cá saber o que é usar essa camisa. これは日本に実在するフットボールドリーム。